Madonna de claritate, signora de povertate, stella clarissima. Oi, pessoal! Chegamos quase no final dos nossos encontros. Hoje, nós vamos falar sobre a regra que Clara escreveu para as Irmãs Clarissas. Depois de nos despedirmos de Clara no episódio anterior, eu achei interessante também podermos olhar para a regra de Clara. Bom, segundo a historiadora medieval Chiara Frugoni, Clara era extraordinária pela sua inteligência, virtudes e criatividade. Se formos analisar os episódios precedentes, podemos dizer que Clara não foi um subproduto de Francisco. Ambos fizeram um projeto completamente inovativo e tiveram a grande alegria de se encontrarem, e com isso, um encontrou o outro com o próprio futuro já delineado. Podemos dizer que o encontro deles estava no projeto de Deus. Eles tinham uma afinidade de ideias e pensamentos. Eram duas mentes em uma só. Um pensamento único que soava nas notas harmoniosas da unidade e do amor em Deus. Clara era uma jovem forte, decidida, tinha as ideias bem claras. Podemos perceber isso no fato de que Francisco, ele buscava sempre Clara quando precisava de uma luz que iluminasse os seus passos. Quando Francisco se sentia triste ou desorientado, ele buscava Clara. Ela era uma mulher de forte personalidade e fazia o seu percurso com a força espiritual que a abrigava no seu íntimo. Um exemplo disso é que ela consegue prosseguir sem Francisco, pois vive por mais 20 anos, bem mais. Luta contra a vontade de vários papados. No início, Clara pertencia a um movimento de penitentes, que durou até 1216. Elas moravam em hospícios, que não ficavam assim longe da cidade, e trabalhavam manualmente para o sustentamento. Não era uma ordem religiosa. Ela sonhava, junto a Francisco, viver o Evangelho integralmente aqui na Terra. E assim, através da conduta deles, eles queriam nos mostrar que a utopia evangélica é perfeitamente possível de se viver. Clara foi a primeira mulher a escrever uma regra para mulheres, pois ao se tornar uma ordem, naquele tempo, todas as ordens femininas, elas recebiam regras escritas por homens. As mulheres em clausura recebiam o sustentamento das ordens eclesiásticas. Mas Clara recusou, como já vimos nos episódios anteriores, e ela pediu ao Papa o privilégio da pobreza
A sua regra foi aprovada em 9 de agosto de 1253, 2 dias antes da sua morte, e somente restrita às clarissas que moravam em San Damiano. O original está até hoje na Basílica de Santa Clara. A regra de Clara é uma regra que exprime extrema doçura e total confiança nas suas companheiras. O claustro não era rígido. A regra fala claramente que algumas delas podiam sair para, com o trabalho manual, poderem encontrar o alimento necessário para toda a comunidade das Clarissas. Outras permaneciam em oração e respeitavam horários de silêncio. Tinham, uma vez por semana, reuniões onde se confessavam e falavam das várias e eventuais problemáticas da comunidade. Ao se confessarem, Clara pedia que falassem o estritamente necessário, sem adicionar conversas paralelas. Vale salientar que a conversão de Clara, o seu movimento de sair do mundo, significava uma desapropriação total, que era desconhecida pela Igreja de 1200, pois não se tratava somente de uma escolha de pobreza, era muito mais. Era penetrar em uma condição de nenhum significado para a sociedade do tempo. Era uma mudança radical no próprio estado social. Vejam bem, gente, era o ingresso no mundo dos renegados e excluídos por todos, por causa da condição de vida que ela abraçava, vivendo profundas privações. E aqui podemos pensar: Clara e Francisco foram viver entre os excluídos, sendo também um deles. Por que então, até hoje, eles são tão buscados e despertam tanto interesse entre nós? Qual mistério insondável reveste essa realidade? O que Clara e Francisco conseguem despertar em nós? Seria bom pensarmos um pouco nisso. Para Clara, a pobreza se torna compartilhamento total da vida dos verdadeiros pobres, e por este motivo, Clara defendeu o privilégio da pobreza até as suas últimas forças e saiu do mundo com total fidelidade aos princípios franciscanos. Ela foi uma protetora, uma mãe da ordem, e cuidou de todos os princípios deste projeto com amor e decisão. E aqui eu não posso deixar de repetir o que já falei para vocês. A pobreza, abraçada e tão defendida por Clara, só tinha sentido se fosse abraçada com o objetivo da fraternidade. O mundo verdadeiramente fraterno era o objetivo maior de Clara e de Francisco. E por isso, a regra de Clara desenha uma escolha de vida sem nenhuma garantia para o amanhã. Era radicada unicamente na fé. É como um abrir-se a Deus, com a confiança secreta e alegre das crianças, com fé ilimitada nas promessas evangélicas feitas para os pobres, como fala em Mateus, capítulo 6, dos versículos 19 a 21, que eu coloquei para vocês aqui no início do episódio, para vocês terem acesso. Clara também baseia
a sua regra em Mateus, sempre no capítulo 6, dos versículos 25 a 34, sendo um texto mais longo, eu vou disponibilizar para vocês no final do vídeo. Bom, gente, Clara então vive num total abandono e caminha no mundo sem nada, tendo como única riqueza a misericórdia divina. A Ordem das Clarissas contava com um cardeal protetor. Primeiramente era o cardeal Ugolino. Depois que ele se tornou o Papa Gregório IX, ele foi substituído pelo cardeal Rainaldo. Se deve a eles se o movimento de Clara se tornou uma ordem religiosa, mesmo tendo sido muito difícil integrar as novidades da ordem e uma estrutura jurídica pré-existente, salvando ao mesmo tempo a inspiração e a exigência evangélica franciscana e a instituição eclesiástica. Bom, gente, vocês sabiam que Clara também deixou um testamento? No próximo e último episódio, eu vou falar para vocês um pouco sobre o testamento de Clara de Assis. Eu espero todos vocês. Paz e bem a todos.